E aí, família, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um dia de desafio dos nossos 150 agachamentos diários. Então, hoje preparei um repertório bem bacana de agachamentos que eu não vou falar para vocês. Só na hora de fazer que eu vou dizer, vamos fazer tantos agachamentos. Vai que você desiste antes, né? Então vamos começar o nosso desafio, mas antes, vocês já sabem, deixem aquele like para fortalecer, motivar a trazer mais vídeos para vocês e que a gente possa continuar com os nossos desafios semanais, certo? Comentem após o término do desafio, falando o que é que você achou, como suas pernas ficaram e tudo mais, entendeu? Compartilhem com a galera e vamos dar início a mais um dia. Vamos? Então, gente, o desafio 2 do dia 2 foi bem intenso, eu sei, mas hoje a gente só vai fazer apenas 3 sessões de agachamentos, que vai ser de 50, 50 e 50 agachamentos, só para dar uma variadazinha. Então vamos começar com 50 agachamentos, para começar logo ferrando tudo, né? Então vamos dar início. Né? Sobre a questão do posicionamento, não vou virar do lado, porque vocês já viram nos vídeos anteriores como é que a gente faz a posição e tudo mais. Vou ficar logo de frente para vocês, para a gente começar sem muita enrolação, não é verdade? Então, preparou aí, posição e vamos começar. Preparou? 50 agachamentos, tá, gente? Não vale enrolar, não é 40, não é 30, é 50. Vamos embora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, bora meu povo, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, respira bem, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 e 50. Segura aí embaixo, 5 segundinhos, ó. Vamos lá, 1, 2, 3, 4 e 5. Uma esquentadinha bacana aí pra gente começar e simbora, pega logo o tonel de água aí. A gente tomar uma aguinha que é importante, né, menino? Um calor desse. E aí, meu amor, bora fazer também? Já fiquei cansado aqui, gente. Então, vamos começar a nossa segunda série. Mais 50 agachamentos. Só que dessa vez a gente vai começar com 10 segundos, segurando embaixo. E após terminar os 50 agachamentos, segura mais 10 segundos, certo? Essa aqui vai ser peso, viu? Vamos lá. Preparou? E foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8,
9, 10, vamos gente, não desista, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, vamos lá, 21, 22, 23, 24, 25, metade, hein, gente? Vamos lá, 26, 27, 28, 29 e 30, falta 20, vamos lá, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, vamos, 38, 39, 40. Vamos contagem regressiva, vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, vamos lá. 5, 4, 3 e 2. Segura 10 segundos, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Segunda série concluída, galera. Espero que vocês estejam cansados, que nem eu tô, menino. Porque aqui tá doendo demais. Hidratem-se, tomem bastante água. E agora, para terminar o nosso desafio diário, vamos fazer mais 50 agachamentos e dando início de 20 segundos antes e depois dos agachamentos. Vamos começar? Estou pedindo coragem aqui para a gente começar. Preparou? E 20 segundos, tá, gente? Vamos começar? Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, vamos lá, 17, 18, 19 e 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Vamos lá, gente, falta 20, 31, 32, 33, perna queimando, vamos lá, 34, 35, 36, respira, 37, 38, 39, contagem, gente, vamos lá, foi, 10, 9, 8, 7, 6 e 5, agora um pouco mais lento, vamos lá. 4 e 3 e 2 e segura 20 segundos. Vamos lá, gente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Ai, não dá não.
Ainda bem que tem vocês aí pra me motivarem também a fazer, porque eu sei que tá filmando, eu sei que eu não devo falhar. Mas, gente, tô nas últimas aqui também. E adorei essa sequência de hoje. Espero que vocês também tenham gostado. Então, deixa aquele dedinho lá no gostei. Se você não gostou do desafio, já sabe, deixa o like também, tá? Comenta, se inscreve no canal. E vamos dar força aí, vamos apoiar pra gente fazer esse desafio toda semana, que eu acho isso maravilhoso. Assim eu também treino com vocês em casa, real, né? Então, gente, grande beijo pra vocês. Me sigam no Instagram pra vocês acompanharem aí as novidades, os papás, as coisas da vida pessoal e tudo mais, tá bom? Um beijo pra vocês e até o desafio 4. Cheiro! We'll be right back.